Oi, gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje, eu vou organizar a minha penteadeira junto com você. Ela tá precisando urgentemente de uma organização. Eu vou passar várias dicas ao longo desse vídeo de organização para que você consiga fazer também aí na sua casa. E vou mostrar o passo a passo de tudo que eu vou fazer aqui. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar um like para me ajudar, porque isso me ajuda demais. Se inscrever aqui no canal se você for nova por aqui. E me seguir lá no meu Instagram. Então, bora começar! Esse daqui é o antes da minha penteadeira. Tá muito bagunçada. Eu preciso urgentemente fazer divisórias pra colocar nessa gaveta pra organizar as minhas maquiagens. Ali na outra gaveta tá meio que organizado, porque são as minhas bijuterias, essas coisas assim, meus acessórios. Então eu já tenho os organizadores. Mas só tá essa bagunça assim, porque eu realmente tenho trabalhado muito. Essas aqui são caixas que chegaram pra mim que eu tenho que guardar. Eu gravei vídeo e chegou roupa nova, que tá aqui que eu não tenho um lugar ainda pra colocar. Recebidos, coisas que eu comprei. Então só tá essa bagunça toda por isso mesmo, porque eu sempre tento manter organizado. Mas não dá mais pra ficar desse jeito, então vamos organizar. A gente vai deixar ela maravilhosa hoje com todas as diquinhas que eu vou passar aqui pra você. Comecei tirando tudo que tava dentro dessa gaveta e coloquei dentro dessa caixa. Encheu a caixa, meu Deus. Tirei também esses tapetinhos que eu deixo dentro da gaveta pra poder proteger o fundo dela. Eu quero fazer as divisórias com caixa de sapato, então tem algumas caixas aqui. Não sei se vai dar certo, mas eu vou tentar. Eu tenho essas duas caixas aqui e eu acho que vai ser bom fazer com elas, porque o papelão delas é fininho, mas é bem resistente. As caixas couberam dentro da gaveta. Essa daqui coube certinho, ó, ficou bem rente. Essa daqui tá sobrando um espaço aqui na lateral, então vou começar por essa. E o que eu vou fazer é medir a altura e transferir essa altura pra cá pra poder cortar e fazer as divisórias. Terminei de cortar, deu, se não me engano, 14 tiras dessa. E a minha ideia é fazer isso daqui, ó. Colocar as divisórias, eu tô medindo aqui mais ou menos pra ver como que vai ficar. E aí eu quero vir com uma divisória assim no meio. Vou colocar só pra você ter uma ideia do que eu tô pensando, ó. Aí vai ficar assim, tipo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 divisórias, tá vendo? Aí eu consigo colocar meus batons, coisas pra olhos, base, corretivo, pó. Pra fazer essas divisórias, eu tenho que fazer um risquinho aqui, né? Um corte pra poder uma fixar na outra. Mas acho que eu vou continuar isso daqui amanhã. Hoje já é outro dia e eu terminei de fazer as divisórias. Ainda não tá pronto porque eu vou pintar. Mas olha só, foi assim que ficou. Não fica perfeito, né? Porque é feito com papelão. Mas vai dar super certinho pra organizar as minhas maquiagens aqui. Então ela vai ficar assim na minha gaveta. Vou conseguir ter 10 divisórias. Deixa eu mostrar como que eu fiz isso daqui. Você viu que eu cortei, né, as divisóriazinhas. Depois eu medi a metade delas pra ficar bem no meio da gaveta, esse vinco aqui. E aí eu cortei de um milímetro esse espaço. Fiz 4 cortes iguais. E aí eu juntei 2 tiras com fita crepe, porque uma só não era suficiente. E eu medi o espaço que eu queria de cada divisória da gaveta. E eu vi que o espaço que eu queria era 10,4 centímetros, se eu não me engano. E aí eu cortei 10.4, 10.4, 10.4, 10.4, e aí ficou assim. Depois, com essa vinca, mais aquela vinca, as duas de 1 milímetro, eu só venho aqui e encaixo, que com uma mão só não vai dar pra fazer.
Agora o que eu vou fazer é tirar tudo isso daqui, colocar no chão, pra eu poder limpar a penteadeira. Eu sempre gosto de limpar ela quando eu faço essas organizações, porque tá tudo empoeirado e acho que é bom dar uma renovada, né? Então eu vou tirar tudo que tá aqui em cima e colocar tudo no chão pra poder começar a organizar. Penteadeira limpa, inclusive já sujei a minha camiseta, é bom você colocar uma camiseta velha que você possa sujar. Agora eu vou limpar isso aqui, porque além de poeira, tá uma sujeira só de maquiagem. Eu deixo aquela parte sem luz, porque eu coloco uma caixinha na frente, então me atrapalha. Por isso que tá sem luz aquela ali. Então vamos fazer a limpeza, que é uma parte muito importante. A gente não pode deixar de fazer essa limpeza pra tirar todas as bactérias, sujeiras, enfim, tudo que tiver acumulado ali. Principalmente poeira também, porque a poeira, ela faz mal pra nossa saúde. Então é sempre bom dar uma boa limpada pra depois começar a fazer a organização. Pra fazer a limpeza, eu venho passando um pano com álcool e depois eu passo um paninho seco para tirar a poeira. Esse espelho ficou outra coisa. Não sei se fez muita diferença no vídeo, mas aqui pessoalmente, antes ele tava bem empoeirado. E sempre depois de limpar, ainda fica algumas sujeirinhas de maquiagem na minha bancada, por ela ser branca, e eu acabei não fazendo um vidro pra colocar aqui em cima. Então eu gosto de passar um demaquilante pra tirar todos os resquícios de maquiagem que sobraram. Meu lencinho demaquilante acabou, então eu vou usar uma água micelar com um algodão. Prontinho, ela ficou até mais branca, agora ela tá super limpinha. E agora que eu já terminei de limpar, eu vou começar a organizar ela novamente. Bom, as dicas que eu tenho pra passar pra você em relação à organização que eu sempre faço é... Minha câmera tá caindo? Tá, né? É primeiro você fazer uma limpa nas suas coisas, ver aquilo que você tem que você não usa mais, que você pode vender, doar, jogar fora. Então faça essa limpa pra tirar realmente o que você não usa mais e tá só ocupando espaço. E tenta sempre organizar pela ordem das coisas que são mais úteis pra você no seu dia a dia. Então, por exemplo, aqui em cima da minha penteadeira, eu tenho que deixar as coisas que eu uso sempre, né? Que são mais fáceis pra mim, de mais fácil acesso. E as coisas que eu não uso tanto, eu vou guardar nas gavetas, eu vou guardar em outras caixas, o que não couber aqui. De tudo que tava aqui dentro, isso daqui é o que eu vou querer manter em cima da penteadeira. Isso aqui são coisas que eu quero usar, mas eu vou colocar em outro lugar. Na verdade, isso aqui vem pra cá. E isso daqui são produtos que eu vou deixar guardado pra usar mais pra frente, que por enquanto não tá fazendo sentido pro meu rosto. Isso daqui também vem pra cá. Por enquanto só teve um produto que eu coloquei pra jogar no lixo, que é esse produto laranja aqui, porque ele acabou. Então agora eu vou limpar todos esses produtos com álcool antes de colocar lá na penteadeira. Antes eu guardava os meus produtos dentro dessa caixa aqui na penteadeira, mas eu tava percebendo que ela tava ocupando muito espaço na minha mesa e também eu não tava usando todos os produtos que eu guardava aqui dentro. Então eu resolvi colocar agora os produtos numa caixinha menor, que é mais do que suficiente pra deixar aqui. Eu tinha vários hidratantes aqui, mas eu quero começar a guardar eles no banheiro, porque depois que eu saio do banho, eu nunca lembro de passar o hidratante, então eu já quero deixar ele em cima da pia pra poder lembrar de passar. Inclusive depois eu quero arrumar o meu banheiro. Comenta aqui embaixo se você quer um vídeo arrumando o meu banheiro. Ele também tá um caos imenso, precisa muito de uma organização. Eu ganhei uma geladeira de skincare da Oceane, se você não viu no meu Instagram. Essa geladeirinha é pra você guardar os seus produtinhos de skincare, ela refrigera de verdade. Então aqui eu vou colocar os meus produtos que eu uso de skincare, já vou fazer isso agora. E eu tenho uma tomada bem do lado da penteadeira, então já vou conseguir deixar ela ligada aqui. Eu acho que vai ser bem mais prático pra mim. Antes ela tava ficando lá no banheiro, então vamos organizar ela agora. Aqui dentro eu vou colocar os meus hidratantes pro rosto, esse aqui é pra noite, esse daqui é para o dia. Vou deixar o meu sérum facial também, creminho pra área dos olhos que eu tô usando e as minhas vitaminas C e o meu Jade Roller. Também dá pra colocar coisas na porta, mas por enquanto eu não tenho o que colocar.
Coloquei aqui o meu porta-algodão e cotonete, meu espelho, limpei ele bem que ele tava todo empoeirado. E agora eu vou organizar os meus pincéis de maquiagem. Eu organizo os meus pincéis nesse recipiente aqui, porém eu só tenho um dele e eu tenho muitos pincéis, então um só acaba ficando pequeno. Não cabe todos os pincéis que eu tenho aqui dentro. Eu tô até querendo comprar mais um desse pra deixar um só pra pincéis de rosto e outro pra pincéis de olhos, mas por enquanto eu não tenho, então o que eu vou fazer é colocar aqui realmente só os pincéis que eu uso no meu dia a dia. E os que eu uso mais de vez em quando, quando eu vou fazer uma maquiagem mais elaborada, eu vou guardar em outro lugar. E vou ver também se eu tenho algum pincel que eu posso doar, que eu posso jogar fora. Já tá bem diferente do que tava no começo do vídeo, né? Eu acho que aqui em cima eu vou deixar desse jeito. Eu gostei. Achei que tá bem clean. Vamos ver até o final do vídeo se eu vou mudar alguma coisa, mas por enquanto eu acho que eu vou deixar assim. O que que você achou? Me deixa saber aqui nos comentários, porque vai que você tem uma opinião diferente, tem uma ideia diferente da minha, e aí eu posso mudar pra ficar ainda melhor. Toda vez que eu tô organizando meu quarto, ele fica assim, ó, um caos completo. Socorro. Vou almoçar agora e depois que eu voltar, eu vou começar a mexer nas gavetas. Se você já tá gostando desse vídeo, deixa um like. Já almocei e eu acabei de chegar em casa. Eu tinha ido comprar o spray pra poder pintar a divisória da gaveta, que eu não tinha cor branca. Tá maior chuva, molhei meu pé todo porque eu fui a pé. Mas enfim, o importante é que eu comprei e nós vamos pintar agora. Eu vou lá no quintal. Tô bem animada pra pintar, eu acho que vai ficar muito legal essa divisória. Enquanto o spray seca, eu vou começar a mexer nas gavetas da minha penteadeira. E eu vou começar por essa daqui, que é a minha gaveta de bijuteria, semi-joias e tudo mais. Esses meus organizadores aqui, eles são da Shein, eles são ótimos. Eu vou deixar o link deles, se eu achar, aqui na descrição pra você. Porém, eu não tô gostando muito da disposição dessa gaveta, porque como eles não são exatamente da largura da minha gaveta, eu tenho esse espaço sobrando aqui, sabe? Então eu não sei se é melhor eu colocar eles de outra maneira, sabe? Posicionar eles assim, ó. Se eu virar aqui, eles cabem quase certinho aqui. Aqui, tá vendo, ó? E aí sobra aquele espaço lá atrás. Então não sei o que eu vou fazer. Tô bem na dúvida aqui de como que é melhor fazer a organização dessa gaveta. Até porque eu queria guardar mais algumas coisas aqui nela. Então eu vou ver aqui o que que eu consigo fazer e vou mostrando pra você. Mas antes de tudo, eu vou tirar essa gaveta daqui, vou colocar ela ali no chão, vou limpar ela, tirar tudo que tá dentro dela. Vou dar uma boa limpada, porque faz muito tempo que eu limpei da última vez. E aí eu vou ver como que eu vou conseguir organizar da melhor forma. Terminei de organizar essa gaveta, reorganizei aqui as minhas bijuterias, acabei colocando os pincéis de olho aqui. Eu realmente vou precisar comprar mais um daquele pra poder colocar os pincéis de olho, porque é bastante coisa. Eu não sei se eu vou manter organizado desse jeito, a gente vai ver aí até o final do vídeo se eu vou fazer alguma alteração ou não. Mas por enquanto tá assim, e eu decidi tirar aquele tapetinho vermelho que eu tinha aqui, porque eu achei que desse jeito ficou mais bonito. Agora o que eu vou fazer é trocar o meu lixo, que já tá explodindo de tanto coisa. E agora eu vou pegar pra limpar todas as minhas maquiagens que estão aqui. Eu peguei aqui algumas caixinhas da Glambox que eu tenho, que estão vazias. Eu vou limpando e vou colocar aqui, tipo, o que for de olho, o que for de boca, o que for de pele. Terminei de limpar todas as minhas maquiagens. Aqui ficaram coisas pra boca, olhos e pele. Eu também já fiz uma limpa em tudo que eu vou jogar fora. E é tudo que tá aqui. São produtos vencidos, produtos quebrados. Eu amo esses dois blushes aqui. Eles estão na validade tudo, mas infelizmente eles quebraram. Então não dá pra eu reaproveitar. Produtos que finalizaram, produtos que estão vencidos. Tem coisas aqui que venceram em 2015 e ainda estavam aqui. Eu não vou doar.
porque não tem como doar essas coisas, já foram muito usadas e tal, estão vencidas, então não tem como doar. Se os produtos tivessem novinhos, né, tipo, nunca tivessem sido usados ou tivesse em boas condições, eu até doaria pra alguém, mas infelizmente não tem como doar mesmo, por isso que eu vou descartar, vou jogar fora. E agora só falta finalizar a parte da gaveta de maquiagens, eu tô esperando secar a divisória que eu fiz. Vou tentar dar uma organizada nesse quarto, porque tá muito bagunçado. E amanhã a gente vai finalizar a organização da penteadeira. Então até amanhã! Estamos no dia seguinte e olha só como é que ficou a divisória. Eu só pintei o papelão mesmo, tá vendo? Ele ficou mais certinho. Não tá perfeito, não tá do jeito que eu queria que ficasse. A tinta spray deu uma escorrida, eu já passei duas mãos de tinta, mas eu acho que eu deveria ter desmontado pra poder pintar, sabe? Daí eu conseguiria pintar na superfície plana, onde a tinta não fosse ficar escorrendo. Mas eu pintei com ela montada mesmo, então esse foi um erro. Eu te aconselho a desmontar a divisória, pintar tudo no chão assim e depois você monta ela, porque dá pra ver aqui que ela tá bem falhada, mas como eu já pintei, ela não sai facilmente aqui porque virou uma cola, né? Mas de longe, olha, tá bem legal. E é exatamente isso que eu queria. Agora eu tô num dilema aqui, eu tô em dúvida se eu coloco o tapetinho vermelho no meio das divisórias pra poder proteger a minha gaveta ou se eu deixo assim mesmo. O que que você acha? Resolvi colocar, acho que vai proteger mais a gaveta assim, e com isso ajudou a sustentar as fileirinhas. Eu cortei ele do tamanho desse retângulo aqui e fui colocando dentro de cada um, e ainda sobrou mais esse pedaço aqui, então acho que vai ficar legal. Você viu como é fácil de fazer isso daqui? Além de ser muito barato, também é um jeito de você reaproveitar materiais que estão aí na sua casa perdidos, ou coisas que você ia jogar fora, como uma caixa de sapato. Eu acredito que isso aqui vai ser extremamente útil pra mim no meu dia a dia, porque você viu como é que tava antes a minha gaveta, né? Tava uma bagunça. Então agora eu vou começar a organizar as maquiagens aqui dentro. Terminei de organizar a penteadeira, ficou muito, muito, muito legal, eu tenho certeza que você vai amar. Agora eu vou fazer um tour pra você ver como que ficou o resultado final. Essa é a visão de longe dela, ficou bem clean. Aqui em cima eu deixei só os produtos que eu mais uso no meu dia a dia. Então de longe é assim que ela ficou, comenta aqui se você gostou do resultado. Eu não arrumei minha cama pra gravar esse vídeo, então ignora o estado dela lá atrás, por favor. Aqui ficou a minha geladeirinha da Oceane que eu recebi, deixei ela conectada aqui na tomada. Eu estou amando usar ela, ela realmente deixa os produtos super geladinhos. E é muito mais gostoso passar no rosto quando eles estão bem gelados. Então aqui ficou os produtos que eu uso mais no meu dia a dia. Hidratantes pro rosto, dia e noite. Hidratante pra área dos olhos, sérum, vitamina C e o meu Jade Roller. Aqui eu deixei produtos que eu uso sempre também, que são alguns perfumes e body splash. Tem o meu fixador de maquiagem, né, minha bruma. Dois sérums, desodorante e água micelar. Nesse potinho eu coloquei algodão e cotonete, mas eu inverti a ordem. Antes ficavam os meus cotonetes aqui e os algodões aqui, mas eu acho que desse jeito fica melhor. Meu porta-pincéis, como eu falei pra você, eu deixei aqui realmente só os pincéis que eu mais uso no meu dia a dia. O meu espelho, na verdade eu até queria pintar ele de dourado pra ficar combinando com isso aqui, mas por enquanto eu não pintei. Uma vela cheirosíssima e o meu elefantinho maravilhoso para me trazer boas energias. Aqui em cima da penteadeira foi isso aqui que ficou, achei que ficou super clean, tá bem bonitinho, comenta aqui embaixo o que que você achou. Ali embaixo tem o meu lixinho também. E nessa primeira gaveta ficaram os meus acessórios, que eles já ficavam aqui antes, eu só reorganizei. Pulseiras, colares, brincos pequenininhos, brincos maiorzinhos. Aqui ficaram os outros pincéis que eu não coloquei ali em cima. Aqui são pincéis de olhos. E ali atrás ficaram pincéis de rosto. Aqui eu tenho uma caixinha onde eu guardo algumas esponjinhas extras. E aqui eu coloquei elástico de cabelo, grampo, presilhas que eu uso na hora da maquiagem. Eu achei que ficou muito bem organizado, isso daqui facilita muito a vida, é bem difícil ficar desorganizado com esses organizadores aqui. É um ótimo investimento. E agora vamos para a gaveta de maquiagem.
Essa é a visão da gaveta assim que você abre ela. E antes de eu te falar o que, que tem aqui exatamente, veja só o antes e depois dessa gaveta. Parece que ela quadruplicou de tamanho, porque agora cabe tudo e mais um pouco. E antes não tinha lugar pra nada. Então, realmente, ter um organizador facilita muito, muito, muito a vida. Nessa primeira gaveta, eu coloquei as minhas bases e o meu primer. Aqui ficaram corretivos e contornos. Aqui ficaram os meus pós. Aqui são pó compactos e aqui pó soltos. Aqui também é um pó solto, mas ele não cabe aqui, então eu pulei ele pra cá. Eu preciso finalizar esse daqui primeiro pra depois começar a usar esses dois aqui, que na verdade não é o que eu estou fazendo. Eu tô deixando esse de lado, mas eu preciso usar mais ele. Aqui ficaram os meus blushes e iluminadores e também o meu contorno em pó. Como eu tirei alguns blushes daqui, joguei fora, as coisas couberam com mais espaço. Nesse compartimento eu deixei apenas as minhas máscaras de cílios. Nessa gaveta aqui ficaram algumas coisas para olhos, como por exemplo, cílios postiços, o meu Curvex, lápis de olhos, delineadores, ali atrás tem glitters e outras sombras, meu apontador dos lápis também. Aqui do lado ficaram as minhas paletas que cabem nesse compartimento, então tenho uma paleta grande aqui embaixo, a paleta da Fran e essas duas aqui. As minhas outras paletas que não cabem nesse compartimento eu vou guardar dentro do meu guarda-roupa, tá? Então vou fazer um espacinho ali pra poder organizar elas. Nessa parte ficaram os meus batons que são cremosos, então todos que são em bastão e lápis também, e ali atrás tem um espelho. Aqui do lado ficaram todos os meus gloss ou glosses, eu não sei se tem um plural dessa palavra, mas ficaram todos os meus gloss de boca. E aqui do lado eu coloquei as minhas esponjinhas, eu até preciso fazer um rapa aqui, uma limpa nessas esponjas, tem algumas que eu posso descartar, mas por enquanto eu vou deixar elas aqui. E eu achei que realmente essa organização ficou muito eficiente, agora eu tenho espaço pra tudo, eu consigo ver facilmente tudo que tem aqui na minha gaveta, e você viu como é fácil, prático e barato de fazer esse organizador, né? Essa é a visão da penteadeira com as gavetas abertas. E uma outra coisa que eu quero falar aqui com você nesse vídeo é que você não precisa ter uma penteadeira de blogueira, de maquiadora, pra você conseguir fazer uma penteadeira, pra você conseguir fazer o seu cantinho de maquiagem de uma forma bonita. Você não precisa gastar rios de dinheiro pra criar o seu espaço. Essa minha penteadeira, na verdade, não é uma penteadeira, é uma mesinha de estudos que eu comprei pra ser uma penteadeira mais improvisada. Eu fiz isso porque uma penteadeira era muito mais caro, eu ia gastar muito dinheiro para realmente comprar uma penteadeira de blogueira, de maquiadora, de princesa, digamos assim. Então eu fiz dessa forma, comprei uma outra mesa, outro espelho separado para conseguir economizar. Tem vídeo aqui no canal mostrando de onde é cada móvel que tá aqui no meu quarto. Vou deixar o link da playlist dos vídeos aqui, que foi quando eu fiz a reforma no meu quarto. Eu mostrei todos os móveis, falei quanto que eu paguei, deixei o link na descrição. Então se você ficou interessada em algum móvel que eu tenho aqui, é só você entrar naquele vídeo pra você conseguir pegar o link certinho. Com esse vídeo eu tentei mostrar pra você como é fácil fazer uma organização eficiente e que você não precisa ter muito dinheiro pra conseguir ter o seu espaço. Eu espero que você tenha gostado de acompanhar um pouquinho da minha organização, espero que você tenha gostado de ver como que ficou a minha organização e eu espero ter conseguido te ajudar de alguma forma a conseguir organizar o seu espaço aí na sua casa. Agora falta eu organizar o meu guarda-roupa e o meu banheiro, eles estão precisando de uma organização urgente, então se você quiser que eu grave aqui pro canal também, já sabe, né? Deixa muito like no vídeo e deixa um comentário aqui embaixo falando o que você quer esses vídeos pra eu poder saber. Se inscreve aqui no canal se você for novo ou nova por aqui e me segue lá no meu Instagram pra ficar mais pertinho de mim e me acompanhar em tempo real. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui, um beijo enorme, eu amo muito você, até o próximo vídeo e tchau!